2, 3. Ah, agora tem emoji de salta-grepo usando Gered, velho. Vai entender. Ó, você foi clean. 2, 1. Cinco, quatro. 3, 2, 1, 0. Matei o bicho. Fui eu. Beleza. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Será que vai dar? Dá. Foi. Yep. Cadê a cabecinha?